informação recebida pela reportagem apontou que um total de 18 idosos do abrigo Santo Antônio em Xeramobim testaram positivo para a Covid-19, além de uma funcionária e um integrante da direção da instituição filantrópica até a última terça-feira, dia 12. Esse assunto foi um dos mais comentados nas últimas horas, porque quer queira ou não gera preocupação e fica aquele sentimento ao mesmo tempo de tristeza e preocupação, sobretudo com a vida e com a saúde dos idosos que atualmente são cuidados e acomodados pelo abrigo Santo Antônio. Na ponta da linha, conforme noticiado, eu converso agora com o pároco de Xeramobim, da paróquia de Santo Antônio, padre Anderson Clay, está com a gente ao vivo. Padre, prazer recebê-lo aqui no nosso programa e, de antemão, essa atualização que eu destaquei agora refere-se até a última terça-feira. De ontem para hoje, houve alguma outra atualização? Esse número aumentou? E aí eu me refiro também à questão dos funcionários. Vocês já fizeram também os testes nos funcionários? Como é que está essa situação? Prazer recebê-lo. Bom dia, Fabiano. Bom dia todo o povo, meu amado, de Xeramobim. Eu sou o padre Anderson, não, pároco de Santo Antônio, como foi anunciado, e também, ao mesmo tempo, presidente da Casa do Ancião. Então, eu sou presidente e a casa é administrada pelas Irmãs da Misericórdia de Verona. Então, Fabiano, como, né, repercutiu tanto, né, realmente, infelizmente, essa realidade, essa pandemia que vem atingindo o mundo todo, chegou à nossa cidade de Xeramobim, e infelizmente ainda, né, mais ainda, no nosso abrigo, né, na Casa do Ancião. Então, assim, não sabemos como isso aconteceu, porque desde que apareceu, né, o surgimento da pandemia, os cuidados foram tomados por parte da administração, já não tínhamos mais visitas, né, de pessoas. Então, até mesmo as doações eram entregues na casa paroquial. Enfim, né, mas o fato é que, diante dos testes, né, 18 foram detectados, né? Infectados e uma funcionária. 18 de quantos, Padre Anderson, para a gente? 18. Atualmente o abrigo hoje conta com 35 idosos. Então a sua capacidade máxima, 35 pessoas, né? Isso, 35 pessoas. Das 35, 18 testaram positivo. Testaram positivo. E os que não testaram positivo? Na verdade, vocês fizeram um exame todos, Padre, já? Todos já foram testados? Ou não? Isso, Fabiano, todos foram testados. Então, com o teste, né, com o resultado dos testes, a primeira medida que nós, né, como instituição, Casa do Ancião, juntamente com a Secretaria da Saúde e Assistência Social do município, nós tomamos foi separar. Sim. Eles já estão separados. Os infectados continuam no abrigo, né? E os saudáveis, podemos dizer assim, né, os que eles foram para a Casa Santana, né, foi adaptada lá, tem uma estrutura grande, uma casa catequética, então foi adaptada para que eles pudessem lá também, né, ter a sua vida normal e tudo, com os cuidados, que todos os dois, né, grupos, tanto aqueles que foram infectados como não, vão receber os devidos cuidados. Então, assim, já, eles já estão separados. Isolados, né? Isolados, então, isso mesmo. O restante já foi transferido para um outro local. A nossa com relação à pergunta anterior, vocês, com relação aos funcionários, porque além dos idosos, nós temos colaboradores, cerca de 18 colaboradores, né, no abrigo. Isso mesmo, Fabiano. Com relação a eles, vocês já fizeram um teste, algum já apresentou positivo ou não, ou só essa funcionária e tem também um integrante da direção na instituição, né, Pátio? Isso. Tem a irmã Cecília, né, que faz parte da administração, que, desde que o plano já está isolada, né, sem contato nenhum com os idosos, nem com funcionário, nada. Teve essa funcionária também, já está afastada. E ontem foi realizado, né, já foram realizados os testes, e graças a Deus deu negativo em todos os funcionários. Graças a Deus, uma notícia para a gente acalmar. Isso. Né? Mas, padre, outra pergunta também que as pessoas querem lhe fazer. Você já tem ideia de como é que isso pode ter ocorrido? Pode ter entrado no abrigo Santo Antônio ou não? Infelizmente, Fabiano, assim, nós não temos essa ideia. Por quê?
Né? Inclusive, né, assim, a gente ouve muitas conversas, né, muitos julgamentos, né, de pessoas, ah, foi o funcionário, foi isso. Não, a gente, eu acredito, né? Porque hoje a gente sabe que até mesmo através de uma sacola que você recebe, de algum, qualquer outra coisa, né, você é arriscado de se contaminar. Então, assim, independente da forma, né, porque nós não sabemos de fato como foi, mas o mais importante, eu acredito, né, foi essas decisões tomadas com urgência, né? Assim que nós soubemos, né, que eles receberam o teste, já foi imediatamente, providenciada essa separação. E assim, o que nos tranquiliza, Fabiano, como eu falava com você anteriormente, foi justamente a Secretaria da Saúde e Assistência Social do município ter chegado junto conosco e estar dando esse acompanhamento, né? E aí os funcionários fizeram os testes, né? Vieram profissionais médicos fazer esses testes. Graças a Deus, para a nossa felicidade, deu negativo em todos os funcionários, para nosso alívio. E assim, agora é cuidar, né, dos nossos idosos. Graças a Deus, apesar, né, da fragilidade, tudo, eles estão tranquilos, assim, né, na medida do possível, claro, né? Estão sempre recebendo visitas, né, dos médicos, dos enfermeiros, dos técnicos, né, dessa área. Padre, o senhor falou aí dessa questão do isolamento, do local e também dos testes, mas as pessoas também estão querendo saber com relação às doações que estão sendo solicitadas para o abrigo. Eu vi que está circulando um banner nas redes sociais que pede ajuda para o abrigo nesse momento. E eu queria saber se essa campanha realmente ela procede, se vocês estão fortalecendo ela. Eu queria que o senhor oficialmente desse essa declaração e o que é agora, nesse momento, que vocês estão necessitando. Que é, o que motivou o fortalecimento dessa campanha, que na realidade nunca parou, mas agora eu vi que deu uma aumentada na quantidade de pessoas que estavam solicitando ajuda para o abrigo exatamente em decorrência dessa situação. De fato, essa campanha ela está sendo fortalecida? E o que é que atualmente vocês assim mais estão precisando nesse momento? Sim. Fabiano, assim, essa campanha surgiu, né, realmente pelas necessidades do abrigo, né? Hoje, o abrigo, né, se mantém do aposento dos idosos, desses idosos, do repasse que a prefeitura faz, né? A prefeitura faz o repasse e alguns colaboradores, né? Algumas pessoas dão sua contribuição. Então, o abrigo se mantém nisso. E, claro, e como toda instituição, empresa grande, nunca é suficiente. Então, como na igreja, como paróquia de Santo Antônio, antes mesmo de nós sabermos dessa realidade do coronavírus lá do abrigo, nós, como paróquia, neste mês de maio, nós tivemos essa ideia de fazer uma campanha entre nós, paroquianos, né? Não foi nem assim, ser toda a cidade, né? Mas foi entre nós, paroquianos, que tem... Eu sei que o povo de Queixaramobim tem um amor muito grande, né? Pela casa do ancião. Então, assim, devido às necessidades, fizemos de uma forma assim, paroquial, digamos assim. Só que depois que saiu os resultados, né, do exame, assim, isso, claro, mobilizou muito mais pessoas, né? Não só daqui que chamou, mas de outras pessoas. De certa forma, eu fico até feliz, né, em ver a generosidade das pessoas. Pois não. Ver a generosidade das pessoas que, diante dessa, né, dessa campanha que inicialmente era algo mais assim, para aqui, para nós, para a cidade e tudo, diante dos testes, né, diante do resultado desses 18 idosos, então isso sensibilizou mais, né, a população. Padre, eu estou percebendo também, porque a gente está, quer ou não, num período aí de pré-campanha, e o uso político também já dessa situação, mas como é que a prefeitura repassa e o abrigo solicita apoio, tem que fazer campanha? Está atrasado o repasse? Não está? Como é que está essa situação e qual é a opinião do senhor com relação a esse tipo de declaração, padre? Sim, Fabiano, como eu falei, sobretudo os recursos, assim, nunca é suficiente, né? A prefeitura procura ser fiel, né? No repasse. Né? Talvez, né, não seja suficiente, não sei, né?
é algo que depois tem que se ver, né? Então, eles repassam, procuram ser fiéis no repasse das... Então, tem os dinheiro dos idosos, essas contribuições, essas ajudas, né, que a própria paróquia vai dando. Então, assim, eu acredito que nesse período, não só por causa dessa situação, mas sempre, independente, né, de partido, de quanto mais ajudas vier, né, melhor. Por isso que, assim, que eu acho, assim, louvo nessa oportunidade de estar aqui podendo falar, porque a gente ouve muitos comentários, né, e às vezes muitas pessoas até, assim, no sentido partidário, né, começa a utilizar essa situação para, né, defender o seu lado. Não, é assim, como instituição, né, sobretudo como igreja, né, que nós não temos partido, mas a gente acolhe a todos, né, independente de crença, né, independente de tudo, né, de partido. Então, as pessoas que quiserem colaborar, nós, como Casa do Ancião, a gente está disposto a acolher. Então, assim, nós não temos nenhum intuito, assim, de partido, né? De apoio partidário, não. Deus, não. Esse não é o nosso objetivo. Então, assim... Independente de qualquer coisa, eles estão de portas abertas. Padre... Isso, independente, viu? Com relação ao estado de saúde dos idosos, dos que testaram positivo, eu tive informação de que dois tiveram que receber atendimento médico porque tinham manifestado sintomas. É isso mesmo? Já algum mais do que esses dois já manifestou? Como é que está o estado de saúde deles, Padre Anderson? Para que as pessoas agora possam até, de certo modo, tomar pé realmente da situação. Porque a principal dúvida hoje é como é que eles estão. Né? Já foi algum para o hospital? Já tem algum internado ou não? Manifestou sintoma, não manifestou? Enfim, o que foi que a equipe médica atualizou vocês da direção da unidade? Sim. Desses 18... Fabiano, dois foram, né? O primeiro foi o Paulo, que está lá ainda, né? Recebendo os devidos cuidados. Assim, ontem mesmo, eu sempre fico procurando saber como é que estão. A mim deram a informação de que ele está estável, mas que continua, né? Assim, com respirador, né? Artificial. Então, foi esse o último resultado que eu tive, né? Assim, notícia que eu tive dele. Certo. Continua. E também teve uma outra senhora que, diante da visita do médico, ele achou por bem levá-la para o hospital para que lá ela possa ter outro cuidado, né, mais intensivo, para não agravar. Eu sei. Então, no caso, são dois que estão internados. E o restante não manifestou? Manifestou sintomas leves? Como é que o senhor avalia? É algo, Fabiano, assim, até que... Assim, clareando essa situação, a gente até agradece a Deus no sentido de que poderia ter sido pior. Claro, né? Eles são idosos, outros já têm problemas de saúde, mas diante dessa situação, né? Claro, eles estão tranquilos, né? Assim, são sintomas leves, né? São sintomas leves, nada que possa, assim, alarmar. Claro, exige cuidados, né? Redobrado, é tanto que vamos tomar medidas, né? Assim, para esse acompanhamento mais sistemático. Mas, assim, no modo geral, os que estão, né, estão tendo sintomas leves, e, assim, esse cuidado devido, né, com exceção desses dois que foi preciso ir para o hospital, estava para receber esse tratamento mais intensivo lá. Padre Anderson, a irmã Cecília, que é a diretora atualmente também do abrigo, a pessoa que está lá também, ao lado do senhor, das demais irmãs da Misericórdia de Verona, ela também é grupo de risco, né? Isso. E como é que ela está, o estado de saúde dela, Padre Anderson? Fabiano, a irmã Cecília, né, realmente, como você fala, ela já é de risco, né? Então, assim, quando testou também positivo, Isandera, a primeira atitude dela foi se isolar, né? Ela está de quarentena, se cuidando, né, lá na comunidade das irmãs. Mas, segundo a informação, né, que eu sempre procuro ter com a irmã Kelly, que é a irmã que também está conosco lá, é que ela está tranquila, não está se cuidando, assim, não está tendo, assim, nada assim que seja agravante. Perfeitamente. E com relação agora às medidas, né? Sim, sim. Eu acredito que vocês tiveram que se readaptar
tiveram que criar agora uma nova rotina, uma rotina mais intensa também da questão da higiene e da limpeza. O abrigo Sim. já se preocupava muito com isso, mas no comum, né? E agora vocês Sim. terão que adotar uma nova rotina. Como é que está o contato de vocês com a Secretaria de Saúde? Já houve alguma reunião? Vocês já definiram e traçaram algumas questões e algumas ações para esse momento, Padre Anderson? Já sim, Fabiano. Inclusive, assim, nós como igreja, nem como instituição, Casa do Ancião, não tínhamos nos pronunciado ainda, porque realmente nós queríamos realmente esse contato, né, com as duas secretarias, sobretudo, né, do município, a Secretaria da Saúde e a Social, para poder, né, falar de uma forma objetiva, clara, para a população, né, algo concreto. Então, nós tivemos, inclusive hoje nós vamos ter outra reunião, tivemos uma reunião segunda-feira, ontem tivemos outra, hoje teremos outra, daqui a 9 horas, tá, assim, tudo em vista, né, do melhor para o abrigo. E aí os encaminhamentos, né, para que nós tivemos de imediato dentro dessa realidade, Fabiano, foi, primeiramente, foi a separação, né? Como eu já falei, já estão em casas separadas. Também, esse acompanhamento diário dos profissionais da saúde, né? Essa questão que vai ser preciso dessa equipe técnica, né? Médicos, enfermeiros, enfim. Também, outra necessidade que já foi encaminhado, né? Esse remanejamento ou contratação de recursos humanos. Quem são esses, né? São, no caso, os cuidadores. Porque como se separou as casas, né? Se eles estão separados, enfim, devido aos cuidados intensivos, então se viu essa necessidade, né? De ter mais pessoas. Então, tem essa... Tem isso também, né? Esse encaminhamento, esse remanejamento ou contratação dessas pessoas para estar lá também, né? Diante de uma escala que vai ser feito. Outra coisa também, os EPIs, né? Também para, né, o abrigo, para os funcionários, aqueles que estão lá no dia a dia. Material de limpeza, né? Como você mesmo coloca, sabia, né? Vai ser redobrada a questão da limpeza e higienização. Já tinha. Mas agora os cuidados vão ser redobrados. Também a questão também, lavagem de roupas, porque como eles estão infectados, então essa lavagem de roupa também vai ser separada. Então, assim, as duas secretarias, saúde e assistência social, estão providenciando também, né, uma máquina de lavar, algo que possa também separar a questão das roupas deles. Também questões assim, prato de redes, né? Porque como muitos urinam à noite, então há muita necessidade dessa troca constante, né? Alguns dormem de cama, mas outros de redes. Então, devido a isso, tem que haver essa troca diária de redes. Também a questão da rouparia, né? Lençol, toalha, e tudo também, eles estão providenciando já. A questão da alimentação também, né? Dentro das reuniões, né, eles nos garantiram que também a questão da alimentação não irá faltar, né, naquilo realmente que for, porque assim, nós sabemos que idoso tem uma alimentação adequada, né, assim, não é só feijão e arroz como nós podemos, não, é outra alimentação, né, então que a gente, então vai, eles vão ter também, e também, Fabiana, também que é essencial, a capacitação dos profissionais. Sim. Já teve, viu? Inclusive, 2 dias de capacitação, né, de 2 vezes para os funcionários do abrigo. Padre, eu estou recebendo aqui, ó, um zap de uma pessoa que está nos acompanhando, e ela pergunta, pergunte ao Padre Anderson o que é que eles estão mais precisando para que a gente possa doar, enfim. Além da... Daqui a pouco eu vou também deixar aqui o número da conta e tirar uma dúvida também com relação a essa situação, para quem quer depositar alguma quantia, mas com relação a donativo, o que é que as pessoas podem, o que é que você orientaria que as pessoas nesse momento pudessem doar, Padre Anderson? Eu posso até depois, de outro momento, assim, verificar lá com a equipe, né, que está no dia a dia com eles lá, vendo as necessidades, mas de antemão, assim,
o que se, em relação à alimentação, né? Ele se consome muito é mucilon. Mucilon. O leite, né? São uma alimentação que se consome muito. Assim, isso que eu quero dizer, assim, de imediato. Eu sei. Que eu sei que isso está, porque está sempre precisando. Eu digo porque diante das campanhas que a gente faz aqui na paróquia, a gente sempre pede. E ontem mesmo, indo lá, uma das funcionárias, né, está muito ligada com a gente, falou essa necessidade de mucilon, leite. Mas eu vou me comprometer, hoje mesmo, indo para a reunião, de verificar realmente que é mais urgente, né? Que estão precisando mais para que... Se pudesse uma espécie de lista, né, Padre Nunes, para facilitar. Sim. Essa questão do leite é um produto perecível, mas verifique se pode ser o de caixa e qual o de caixa que teria que ser. Pronto. Ou se não, se a pessoa, em vez de comprar, não poderia ceder a doação em dinheiro para que vocês comprem dentro da data que precisarem o leite, né? Também pode ser dessa forma. Seria uma espécie de lista, facilitaria também essa questão. Com relação a produtos de limpeza, não seria também interessante essa questão de álcool em gel, essa questão de água sanitária, enfim, esses produtos de limpeza e também de higiene pessoal, né, Padre Anderson? Sim, Fabiano, bem lembrado. Isso mesmo. Também poderia ser incluído nessa relação, não pode? Pode sim. Inclusive, ontem mesmo, né, nós recebemos a Ninja, né? É assim, uma doação, né, de água sanitária, alguns produtos, né? Mas sempre é bem-vindo, né? O que vier, assim, tudo isso contribui, né, para o andamento. Padre Anderson, tá circulando aqui nos WhatsApps a imagem do cartão da Ana Maria Moro, a irmã Ana Maria Moro. Essa conta, ela pode ser utilizada ainda para depósito de doações? Pode ser. Irmã Ana Maria Moro é a antiga, né, a anterior, né, a irmã Ana. Ela, antes da irmã Cecília chegar, era que estava à frente administrando. Então, com a transferência dela... a irmã Cecília ficou com o cartão, né, utilizando. Mas pode sim, essa conta aí pode. E também quem é daqui da cidade, que não quiser que é enfrentar do fila... Que é do Banco do Brasil, não é isso? Banco do Brasil. Quem é aqui da cidade, né, que não queira ir no banco, ou que não tem aplicativo, possa fazer a próxima... Pode vir assim, na medida do possível, claro, né, sem correr risco. Pode vir aqui na secretaria, que nós estamos atendendo pela janela, que lá tem uma urna também, que nós estamos recebendo esses valores. Bom, eu estou percebendo aqui também que tem uma outra conta do Banco do Brasil, essa em conjunto, na Ana Maria Moro, e também está no nome do senhor, não é isso? Anderson Clay Souza da Silva. É a conta 28823, dígito 3. Essa daqui também pode ser utilizada para depósito, Padre Anderson? Fabiano, em relação a essa segunda, porque assim, logo no início, quando a irmã Cícia chegou, ela disse que a primeira, né, da Ana Maria Moro, ela me deu aquela. Então, essa segunda aqui, que existe também. Eu vou me informar, né, se é possível depositar nela. Faz parte também, mas é porque teria algumas coisas que teria que ajustar no cartão, nascer alguma coisa. É por isso que a irmã me deu esse outro cartão. Certo. Mas é melhor dar no primeiro, do Banco do Brasil. Que é a da Ana Maria Moro, a conta agência 0536, dígito 3. 0536, dígito 3. Agência, atenção, Breno, vê se tu consegue colocar na barra aí. Banco do Brasil, agência 0536, dígito 3, e a conta 37207, dígito 2, tá bom? 37207, dígito 2, é a conta Banco do Brasil, em nome de Ana Maria Moro. Maria. Ana com dois N's emendado, né? Com Maria, Ana Maria Moro. Ana Maria hoje está na maternidade, não é isso, padre? Não, ela, irmã Ana Maria, está em São Paulo. Retornou a São Paulo. Retornou para São Paulo. E está lá. Irmã Cecília assumindo aí a direção agora, em decorrência do Covid, está em isolamento, mas permanece a conta ainda ativa, porque elas integram as Irmãs de Misericórdia de Verona. De Verona, isso, elas que administram, né?
na condição do presidente e elas assim na frente, né, da condução. São as pessoas responsáveis aí também pelo abrigo Santo Antônio. Pelo abrigo. Bom, padre, acho que as dúvidas estão esclarecidas. Eu acredito que a principal também estava com relação à saúde dos idosos. Todo mundo querendo saber como é que está o estado de saúde deles. Vocês também seguem analisando. O senhor propriamente já citou aí essas questões das redes sociais, que atualmente as pessoas escrevem o que querem, colocam o que querem. Isso. E surgem muitas mensagens: ah, fulano, ah, Beltrano, foi assim, foi assado, ah, o vírus levou para o abrigo, foi o A, foi o B, o C, o D, enfim. Isso. E a necessidade também da gente ter responsabilidade com aquilo que a gente divulga. Eu queria agradecer a participação do senhor de ter se disponibilizado a participar aqui no nosso programa. Todo mundo, acredito que estava esperando essa palavra aí da paróquia com relação a essa questão. E a gente queria muito seguir atualizando esses dados. Então, qualquer outra novidade que o senhor possa nos repassar, a gente fica aqui com a lista, né, dos donativos que as pessoas estão mais precisando nesse momento. O abrigo está precisando nesse momento. E o senhor, posteriormente, se puder nos enviar, a gente terá o maior prazer em divulgar. Tá bom? Enfim, sim, Fabiano. Então, quero agradecer, Fabiano, a você, né, pela sua oportunidade, né, de estar esclarecendo, né? Como eu falei antes, já não fui pronunciar porque eu gostaria de ter tido, né, realmente, como tivemos esse encontro com as secretarias aqui do município, para esclarecer, né, de uma forma concreta, né, os encaminhamentos, né? Que o mais importante neste momento é isso, né? É cuidar, né? Encaminhar as coisas, cuidar com intensidade, enfim. Se preocupar agora com os idosos. Então, assim, quero tranquilizar a comunidade, né? A toda a população que está Mobim, e dizer que os idosos estão sendo bem cuidados, graças a Deus. Viu? Perfeitamente. Padre, muito obrigado pela participação, tá bom? Obrigado, Fabião. Obrigado a todos. Deus os abençoe. Que Deus realmente nos abençoe, abençoe o senhor, abençoe toda a equipe. Amém, lá do abrigo. Obrigado. E que restabeleça a saúde dos nossos queridos idosos. Obrigado, Padre Anderson. Amém, obrigado.